que é uma técnica que eles usavam, que passavam umas argamassas na base para ficar escuro, depois aplicavam o molde das imagens que enchiam com cal e outros materiais, sim, e depois raspavam e aperfeiçoavam. Está bonito, no freco. Claro que elas também estão assim, derivado a uma recuperação que já se fez. No freco. Sim. Oi, freco. Aqui este friso de baixo, estas aberturas. Aí parecem como demónio, não? Sim, algumas diabólicas. Cruzó ante mí cual sombra fugitiva y me llené de frío corazón y vi caer las hojas en otoño del vendaval al soplo amado. Así pensé, mis años se disipan y caerán las hojas del amor, y caerán